Saudações, amigos microempreendedores individuais de todo o Brasil. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula do canal Tenha Renda. Hoje eu vou ensinar a vocês como fazer a declaração do imposto de renda como pessoa física, conhecida popularmente pela sua sigla IRPF. No nosso canal, gente, já existe uma videoaula ensinando como fazer a declaração. Porém, a existente não foi feita exclusivamente para o MEI. Ela foi criada para um público em geral. E a do MEI tem algumas diferenças, pois o MEI, que seguir nossas dicas, pagará menos impostos que um funcionário público, por exemplo. Caso você não seja um microempreendedor individual, clique no link que está aparecendo agora aí na sua tela para ser redirecionado para outra videoaula do nosso canal, que é mais voltada para quem trabalha de carteira assinada ou como autônomo. E você que é MEI, mesmo que não esteja obrigado a apresentar a declaração do imposto de renda como pessoa física, eu peço que você assista toda essa videoaula, pois qualquer pessoa pode fazer a declaração independentemente do valor de seus rendimentos. O IRPF é um dos melhores comprovantes de renda que o MEI pode ter. O recibo é aceito para comprovar a renda em quaisquer órgãos ou empresas, como ProUni, FIES, empréstimos bancários, financiamentos de bens móveis ou imóveis, aberturas de contas, entre outros. Portanto, meu amigo, vale muito a pena você assistir. Afinal, essa videoaula foi preparada com muito carinho para você que é microempreendedor individual. Então vamos lá. Embora muitas pessoas façam confusão pensando ser isentas da declaração do imposto de renda como pessoa física, nosso canal já esclareceu que não. O MEI não é isento de declaração de imposto de renda como pessoa física. Portanto, antes de começarmos, eu peço que você assista a nossa videoaula postada anteriormente a esta, intitulada como "Sou MEI, preciso declarar imposto de renda?" O link para acessá-la vai aparecer neste momento na sua tela. E é muito importante que você assista antes, pois vai lhe ajudar a entender em que situações você está obrigado a declarar o imposto de renda como pessoa física. Ao clicar no link, esta videoaula será pausada e abrirá uma nova janela no seu navegador para que você possa assistir a videoaula mencionada. Então eu vejo vocês daqui a pouco. Voltando então, agora que você já assistiu a outra videoaula, nosso primeiro passo é baixar os programas necessários para elaborarmos a declaração e transmiti-la para a base de dados da Receita Federal. Para isso, nós vamos acessar a internet e digitar o endereço do meu site, do nosso site, né? Porque é um site é nosso, do canal, todos inscritos e telespectadores. Vamos digitar então o nosso endereço do nosso site, www.tenharenda.net. Caso você não queira digitar aí, né, você pode rolar aí mais abaixo, que vai estar na o link vai estar na descrição do vídeo. É só você clicar aí no link que você já vai direto para o nosso site. Aqui no nosso site, gente, vocês vão procurar a página chamada Imposto de Renda, essa aqui, ó. Vamos clicar nela e vamos rolar até encontrar os links de acesso para baixarmos o programa. Então tá aqui, links para baixar programas do IRPF, que é Imposto de Renda Pessoa Física. Aqui tem três links, um para a versão 2013, outro para a versão 2014 e outro para a versão 2015. A gente vai usar de exemplo a versão 2015, porque a gente está no período de fazer esse tipo de declaração, né? Exercício 2015 é no calendário 2014. Ou seja, a gente vai fazer em 2015, declarar em 2015 todos os rendimentos obtidos no ano de 2014. Então a gente vai clicar aqui. Logo seremos redirecionados para a área de downloads do site da Receita Federal, onde a gente vai encontrar dois programas. Um para a gente elaborar a declaração do IRPF 2015 e outro para a gente transmiti-la.
Vão baixar, vocês vão baixar, né? Aqui eu não vou baixar porque eu já tenho eles aqui no meu computador. Mas basta que você clique aqui, ó, Programa IRPF 2015. Né? Vai ser aberta uma nova janela, vai depender do seu navegador. Você vai clicar em Download, escolher o local para salvá-lo. E vai fazer o mesmo com o Receita Net, que é o programa que vai transmitir a sua declaração para a base de dados da Receita Federal. Mesma forma. Então, gente, como eu já tenho os programas aqui, estão todos dois aqui, eu já baixei eles anteriormente, que esse daqui é um pouquinho grande, não é muito, mas é também não é muito pequeno. Então vamos à instalação. Primeiro a gente vai instalar o programa para elaborar a declaração, o IRPF 2015, onde vai dar um duplo clique sobre o executável do programa, vai clicar em executar. Ele vai avisar aqui que será instalado o IRPF 2015 e tal. Se você quiser, que deseja continuar, a gente vai clicar em sim. Aí a gente vai clicar em avançar, avançar, avançar e é só isso mesmo. Ele vai vir com essa caixa aqui selecionada, que é para criar um atalho na área de trabalho. Eu aconselho, então eu vou deixar ela marcada, então vou clicar em concluir. Notem que ele criou aqui um ícone aqui na minha área de trabalho. Então eu posso descartar isso aqui porque eu já instalei. Agora vamos ao Receita Net. Duplo clique, executar, avançar, avançar, avançar. Também vai vim selecionado aqui, eu vou clicar em concluir porque eu quero que ele crie um ícone aqui na minha área de trabalho. Então os dois programas estão aqui no meu computador, o para elaborar e o outro para transmitir. A gente vai trabalhar somente com esse. Esse daqui vai fazer tudo automático através desse daqui. Então eu posso até colocar ele aqui ou simplesmente posso excluí-lo da minha área de trabalho, porque eu vou trabalhar somente com esse programa aqui. Vamos lá então. Vamos abrir o programa e começar o preenchimento da nossa declaração. Beleza, galera. Abrindo a interface aqui do programa, primeiro a gente vai tem essas opções aqui, é importar dados da IRPF 2014. Isso aqui, caso você já tenha feito a sua declaração de 2014, você pode importar os dados para ela, para de 2015. Assim você não vai precisar digitar seu nome, seu CPF, sua profissão, essas coisas assim. Facilita bastante. Vamos então clicar aqui na primeira opção, que é criar nova declaração. Por padrão, ele vai, né, nos informar que existe uma opção para a gente importar, né, a declaração de 2014, mas no meu caso aqui eu não tenho, então eu vou criar uma nova mesmo, sem importar nada. Aí vai ter três opções. Declaração de ajuste anual. Na minha outra videoaula eu falo a respeito dessas outras opções. Então eu não vou mencionar aqui hoje porque essa videoaula é para o microempreendedor, não se aplica essas outras duas opções. Então a gente vai colocar o CPF que eu baixei lá no site, que eu copiei lá no site, gerador de CPF.com, e vamos inventar um nome aqui para o nosso exemplo. Vamos colocar Pirilampo da Costa. Clique em OK. Aí ele vai perguntar aqui se a gente deseja importar os dados do rascunho. Nesse caso aqui também, o rascunho é uma novidade para o ano 2015, né? Foi muito divulgado aí na imprensa. Mas não é aqui também, não vou entrar em detalhes sobre isso. A gente vai colocar aqui não. Opção pela tributação. Aí ele vai dar algumas informações aqui, já vamos clicar OK para pular. Mas eu aconselhar que vocês leiam aí. Aí, gente, aqui, né, a gente digitou o CPF do Pirilampo da Costa e o nome dele. Agora a gente vai vir aqui em cima e escolher o tipo de declaração que a gente deseja fazer. Existem dois tipos, né? A original, que é a primeira, para quem está fazendo a primeira vez,
E existe a retificadora, que é para quem já fez e agora quer consertar, né? Que tenha cometido, caso tenha cometido algum erro, deseja consertar. Vamos trabalhar aqui com o original, né? Que é a primeira vez. Caso você tenha em mãos, não é obrigatório, o número do recibo da última declaração entregue do exercício 2014, você pode colocar o número aqui, mas não é obrigatório. Então eu não vou colocar. Data de nascimento do Pirilampo vai ser 6/6/1966. Título de eleitor não é obrigatório colocar. Depois eu vou mostrar para vocês que os pontos de exclamação amarelo são pendências que não impedem a gravação e transmissão da sua declaração. E existe a exclamação vermelha, né, que vai impedir, por exemplo, a data de nascimento aqui. Vai dar exclamação vermelha, ela é obrigatória. Você tem que colocar. Em outras palavras, né, os campos com exclamação amarelo são de preenchimento facultativo, de exclamação vermelha, de preenchimento obrigatório. Vamos ao endereço, né, do microempreendedor Pirilampo da Costa. A gente vai marcar aqui no Brasil, porque se é microempreendedor, tem que estar no Brasil, né? Houve mudança de endereço com relação à última declaração apresentada? Se for sua primeira vez, né, que você está apresentando, você vai colocar aqui não. E caso você já tenha apresentado alguma outra vez e tenha mudado de endereço, você vai pôr aqui sim. A gente vai colocar o tipo aqui de logradouro, um pouco mais comum aqui, que é rua. Rua Logradouro, Rua das Lamentações, número 50, complemento casa, bairro Machado. UF, vamos pôr Minas Gerais, cidade Ipanema, CEP, caso você não saiba o CEP aí, você pode consultar aqui. O telefone de contato. Agora vamos à questão da ocupação principal.